Bonjour tout le monde, j'espère que tu vas bien. Bom dia para todo mundo, bem-vindos a esta aula do ATM Flix. E hoje a gente vai extrapolar um pouco as nossas fronteiras e vamos falar sobre medicamentos e substâncias aditivas que podem atenuar ou talvez potencializar o nosso bruxismo, seja do sono ou bruxismo em vigília. Então hoje a gente vai começar a pensar fora da placa oclusal. Dentista referência pensa fora da placa oclusal no tratamento do bruxismo. E hoje a gente vai entender mais sobre os medicamentos. A gente vai vestir o nosso jaleco da evidência e eu vou mostrar para vocês um artigo recente que vem falando exatamente sobre isso. Vamos discutir aqui os pontos mais relevantes. Esse artigo é um artigo de livre acesso que eu compartilho com vocês. Se você ainda não me conhece, eu estou aqui para me apresentar. Eu sou o André, eu sou dentista, professor e pesquisador na Université de Paris, na França. E aqui eu ensino dentistas, fisioterapeutas e estudantes a terem segurança no diagnóstico e resolverem 100% dos seus casos de bruxismo, DTM e neuropatias. Olha o que eu quero compartilhar com vocês hoje aqui. Esse artigo científico é um artigo muito bom, 2020, e eu uso até hoje para referenciar os meus trabalhos, para referenciar a associação do bruxismo com medicações. O que acontece? Hoje em dia existem, como já falei em várias outras aulas, um tipo de condição que é o bruxismo associado a outras condições. Existe o bruxismo associado, por exemplo, ao café, que a gente vai falar aqui hoje, às substâncias aditivas, ao êxtase, a gente vai falar aqui hoje. Existe o bruxismo associado ao refluxo, que a gente vai falar, não, já falamos anteriormente, mas existe o bruxismo relacionado. São vários, são mais de 9 tipos. Obstruções de passagem do ar, síndromes genéticas, vamos ver se vocês lembram todas aí. Síndromes genéticas, obstrução da passagem do ar, distúrbios do sono, como apneias obstrutivas do sono, refluxo gastroesofágico. Quinto, TDAH, transtorno de déficit de atenção e hiperatividade, medicações em sexto, e aí entra esse artigo aqui que eu vou falar. Que mais? Tabaco, álcool e drogas de abuso, em sétimo, Parkinson, Alzheimer e também fatores psicossociais como estresse, ansiedade e nervosismo. São fatores associados, que muitas vezes são fatores de risco e muitas vezes fatores de proteção. Vamos discutir se a gente dá medicamento ou não para o paciente no bruxismo, olhando esse trabalho aqui. E aí eu trago esse artigo, a gente vê, quem sabe, né? Quem é DTM fácil sabe que a gente está sempre vestindo o nosso jaleco da evidência científica. Todo profissional, seja dentista, fisioterapeuta e fonoaudiólogo, tem uma... como eu posso dizer isso? Não é uma obrigação, mas um bom senso, tem que ter uma linha de raciocínio de fazer a sua conduta clínica baseada em pesquisas, em melhores artigos científicos. E por isso que eu falo que os meus alunos, eles vestem o jaleco da evidência, porque eu trago artigos científicos do que tem de pesquisa publicado sobre esse assunto. Não são as vozes da minha cabeça, são artigos bem estruturados e bem delineados, com bom design, com boa pesquisa, mostrando isso aqui. O que acontece? Em 2017, publicado esse artigo em 2018, teve um consenso internacional que atualizou essa definição aqui do bruxismo, o status de bruxismo. E essa nova definição caracterizou e separou, tem um mosquito aqui, com bruxismo, seja ele do sono ou do awake, em acordado, tá? Olha o que esse trabalho mostra aqui pra gente de interessante. Que o bruxismo do sono é uma atividade muscular mastigatória durante o sono, ok? Que é caracterizada como rítmica, fásica ou não rítmica. Tônica. Lembra as contrações musculares? Contrações de apertar, ranger, bater os dentes. Eu tenho uma
movimentação muscular, eu tenho uma adaptação muscular, eu tenho um movimento fásico, uma contração fásica do músculo. Aqui, ó, rítmica, fásica. E o movimento de apertar e encostar os dentes, onde eu não tenho movimentação de músculo, apenas contração tônica, eu tenho um não rítmica ou tônica. Gostei desse termo, não rítmica. E esse trabalho, ele começa lá, então, com vários... Ele tem capítulos, né? É bem interessante aqui. Ele tem capítulos e ele vai discutindo. Por exemplo, agora, os medicamentos potencialmente indutores do bruxismo. E olham, destaco aqui para vocês, deixa eu destacar, isso aqui, ó, potencialmente indutor. Não quer dizer que o bruxismo sempre vai, o medicamento sempre vai induzir o bruxismo. Ah, todo mundo que está tomando medicação, esse tipo vai ter bruxismo. Não, isso não acontece. Potencialmente pode induzir, ou seja, é um fator de risco, tem mais chance disso acontecer. Isso. Não vou falar sobre todos os medicamentos, todas as classes usadas aqui, tá? Feniltilamina, enfim, que é anticonvulsivantes. Não vou conseguir falar de todos aqui exatamente. Vou falar de alguns que eu acho mais importantes para vocês aqui. Depois vocês dão uma lida no artigo se vocês quiserem entender mais. Vamos falar primeiro sobre os inibidores seletivos, inibidor seletivo da recaptação, olha como eu escrevo bem com o mouse, da serotonina, ISRS. Esses medicamentos é uma das classes dos antidepressivos. Tá? Antidepressivos existem várias classes, tricíclicos, não tricíclicos, atípicos, inibidores seletivos de recaptação de serotonina, tem os inibidores seletivos da recaptação de norepinefrina e aí por aí vai. Existem vários tipos, tá bom? Então vamos lá. Esse tipo em específico é um dos mostrados aqui para relacionar, potencializar o bruxismo no meu paciente. Então vamos ver o que eles falam aqui. Tem algumas coisas, eu não sei todo de cabeça esse artigo, mas vamos ver. Ok. Tem se mostrado que a patofisiologia do inibidor seletivo da recaptação de serotonina associado ao bruxismo do sono em vigília, deixa eu até diminuir um pouquinho isso aqui, mostrou-se a relação principalmente de liberação de serotonina e dopamina em pathways, em caminhos, em áreas reguladoras motoras. Existe hoje na gênese do bruxismo um papel na questão dopamina-serotonina, tá? Na liberação, nas alterações ali desses neurotransmissores. Não vou adentrar um pouco aqui, porque é difícil de conseguir explicar tudo, tá? Mas vamos entender. Um excesso de serotonina nas sinapses neurais pode levar a um efeito inibitório na liberação de dopamina, o que pode ter um efeito importante no controle do movimento. Então, o excesso de serotonina nas sinapses nervosas pode fazer o quê? Um efeito inibitório no aumento de dopamina. Então, o que vai acontecer? Vai ter... Deixa eu ver se eu consigo botar para vocês aqui melhor. A gente vai ter um aumento... Ah, não, vocês não estão vendo. Calma aí. Onde eu vou fazer isso? Ah, podia ter um... Não, estou com o meu tablet. Aqui, ó. Um aumento... Ah, coisa feia. Aumento de serotonina. Ok? Aumentou serotonina, diminuiu a liberação de dopamina. Tá? É isso que está mostrando aqui. Dopamina
Dopamina é aquilo que falta no paciente com Parkinson, basicamente. Que o parkinsoniano tem déficit de dopamina. E esse déficit de dopamina faz o movimento parkinsoniano, um movimento não controlado, com falta de controle de movimentação. Uma das explicações do mecanismo fisiopatológico do bruxismo é pela alterações de dopamina. Tá? Porque tem vários mecanismos mais profundos. Então, se tem muita serotonina na sinapse neural, serotonina é um neurotransmissor. Olha o nome, neurotransmissor. É um neurônio que libera uma transmissão, um neurotransmissor. É uma substância liberada pelo neurônio. O neurônio libera isso num espaço, numa fenda sináptica. Entre um neurônio e outro neurônio tem uma fenda, um espaço. E ali, então, o neurônio se comunica com outro neurônio através de neurotransmissores. E esses neurotransmissores, então, são liberados. Um deles é a serotonina. A serotonina é liberada ali, fica nessa fenda sináptica ali, e aí tem um outro neurônio. O que acontece? O inibidor seletivo... Olha, prestem atenção nas palavras, tá? Tudo faz sentido se vocês entendem as palavras. Inibidor seletivo da recaptação de serotonina. Então, o neurônio libera serotonina. Não consigo desenhar aqui para vocês, mas prestem atenção. O neurônio libera serotonina. O que acontece? A serotonina, dentre inúmeros papéis que a serotonina tem, um delas é regular o humor, deixar a pessoa feliz, né? A gente fala assim que a serotonina é o hormônio do humor. É o hormônio, não, o neurotransmissor do humor. A gente fala, deixa a pessoa feliz. Então, alterações de humor fazem a pessoa ter menos serotonina ali, naquela fenda sináptica. E o que faz o inibidor seletivo da recaptação de serotonina? Ele inibe que a serotonina seja absorvida, recaptada, recapturada. Se ele inibe a recaptação de serotonina, fica mais serotonina na fenda sináptica e a gente tem mais serotonina, a gente fica mais feliz. Basicamente, tá bom, pessoal? Não vamos extrapolar esse conteúdo. Tem coisas mais profundas a serem estudadas. Mas basicamente é assim. E se tem mais serotonina na fenda sináptica, isso os estudos vêm mostrando, cadê? Que tem um efeito inibitório no release. No release é a liberação. Inibe a liberação de dopamina aqui, tá bom? Que coloca um papel importante no controle do movimento. Belezinha? Entendido? Aê, Dora, gostei. A Dora tá por dentro, ó. A Dora colocou ali no chat o nosso emoji de cérebro. Se você não faz parte aqui da nossa comunidade de estudos, saiba que toda vez que a gente quer se unir, aprender uma coisa nova, a gente quer mostrar que vocês estão prestando atenção, estão aprendendo, estão tendo um insight, coloca o nosso emoji de cérebro ali no chat para eu saber que vocês estão entendendo. O cérebro diz o quê? Que vocês estão começando a organizar o raciocínio de vocês, estão tendo mais segurança no diagnóstico, estão entendendo os mecanismos ali por trás. E me deixa feliz também. Me libera serotonina. Ó, e o que isso mostrou o quê? Uma revisão sistemática da literatura que mostrou a associação entre drogas e medicamentos psicotrópicos e a presença de bruxismo. Foi mostrado que dos antidepressivos inibidores da serotonina, paroxetina foi relatado aumentar o bruxismo em 3,73. Adivinha quem fez esse trabalho? 3,63. Número 7. Eu acho que foi eu. Foi um dos trabalhos que eu fiz. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui para vocês. Se não for, eu vou... Acho que não. Talvez não. Talvez seja, talvez não. Vamos ver. 7. Qual que é a referência número 7? Deixa eu ver se eu acho. É, bem essa. Ah, que raiva! Eu sou o et al.
Odeio isso. Eu sou o et al. Aqui. O Melo, Gilberto Melo, Camille Dutra, Rubens Rodrigues e et al. Sou eu aqui, ó. Eu, P, Porporati. Mas esse trabalho foi um trabalho que a gente fez lá na Universidade Federal de Santa Catarina, mostrando essa associação entre alguns inibidores seletivos de recaptação de serotonina. E aqui, qual foi? Não foram todos, tá bom? Inclusive, essa semana... Deixa eu aumentar para vocês. Essa semana eu publiquei esse artigo lá, não esse... calma aí. Não esse, mas o artigo que eu publiquei lá não, porque eu postei no meu Instagram um resumo para vocês dar uma olhada lá, tá? Meu Deus, hoje eu tô falando demais, né? Já passamos quase meia hora aqui. Bora lá. Qual deles? Paroxetina. Paroxetina, ele é um inibidor seletivo da recaptação de serotonina. E o que é o odds ratio de 3,73? Basicamente diz o quê? Que quem toma paroxetina tem 3,63 vezes mais chance de ter o bruxismo. Lembra lá que eu falei para vocês de causar e aumentar o risco? Não. Paroxetina não causa bruxismo, mas a paroxetina faz com que quem toma paroxetina tem 3,63 vezes mais chance de ter bruxismo do sono de que quem não toma. Essas aulas que acontecem segunda-feira no ATM Flix e as aulas do Bonjour Bruxismo da quinta-feira acontecem, são um combustível semanal. Uma atualização que a gente tem toda semana dentro do meu aperfeiçoamento, esse meu curso, essa minha formação online reconhecida pelo MEC. Tem lá, obviamente, toda a formação completa que você pode terminar em 30 dias, mas a gente tem um ano de acompanhamento com uma aula mensal todo mês e esses combustíveis semanais, que é o ATM Flix de segunda e o Bonjour Bruxismo de quinta.